Nossa cidade sofreu uma infestação de pulgas. Dormiu bem? Dormi. A empresa Exofarm foi assaltada e milhares de pulgas escaparam neste incidente. E aqui comigo está o presidente da Exofarm para nos dar maiores informações sobre o ocorrido. Esse aí é o pai da Ida e da Amanda? Segurança em nossa cidade. É. Os rumores são de que essas pulgas que escaparam estão infectadas com doenças. Você perdeu a lasanha de ontem. Essa informação procede? Bom, eu Você posso teve um garantir encontro? Aos cidadãos um encontro. Que essas pulgas são perfeitamente normais. Uhum. Elas fazem parte de uma pesquisa que em nenhum momento usou algum tipo de vírus. Vírus normal ou vírus mutante. Nós estamos tomando as providências para que as pulgas não incomodem a população. E para que nada desse tipo volte a acontecer em nossa cidade. Caso haja algum problema, nós disponibilizamos uma linha direta. Ô pai, me ajuda aqui? Gostaríamos claro. De agradecer a presença do Sr. Somerstead. Não estou achando o açúcar. Mas eu juro que comprei ontem. Solucionar esse problema. Nós ficamos por aqui. Maiores informações sobre o problema das pulgas. Obrigado, Sr. Somerstead. O que foi isso? O copo já devia estar trincado. Desculpa. A sua revistinha. Revistinha? Você tá maluco? Isso é Homem-Aranha. Hein? Hoje nós vamos focar na tática, na coordenação, na velocidade e na resistência. Eu aprendi esse exercício no exército. E isso fez de mim essa máquina maravilhosa de luta que vocês veem na frente de vocês. As regras são simples. Se você cair, sair do círculo ou deixar o bastão cair, você perde. Perguntas? Ótimo. Quem quer vir aqui me ajudar com a demonstração? Pele. É pele. Vem aqui. Não, obrigada. Vem aqui, Pele. A gente não precisa de proteção. Não será necessário. A fraqueza é só a dor saindo do corpo. En garde. Você consegue fazer melhor do que isso. Vamos lá, Billy. Dê o melhor que puder. Você nem está tentando. Tá bom, eu vou. Isso. Manda ver, Billy. Vamos lá. Vamos. E ataque. Thank you.
Oh,